Fala galera, beleza? No vídeo de hoje nós iremos falar sobre o salário dos jogadores do Confiança, clube que nessa temporada está na Série C do Brasileirão. Lembrando que esses valores são especulativos baseados na folha salarial do clube. Antes de falarmos sobre o salário, já deixa o seu like e se inscreva no nosso canal. Vamos lá para os salários, começando com os goleiros. O Everton ganha cerca de 8 mil por mês e 96 mil por ano. Ele foi emprestado pelo América de Natal para essa temporada de 2022. Atualmente ele está com 23 anos. O Paulo Gianese ganha cerca de 13 mil por mês e 156 mil por ano. Ele veio do Botafogo da Paraíba em 2022. No momento ele está com 30 anos. O Levi ganha cerca de 5 mil por mês e 60 mil por ano. Atualmente ele está com 18 anos. O Adalberto ganha cerca de 10 mil por mês e 120 mil por ano. Ele chegou em 2021 vindo do 15 de Piracicaba. Atualmente ele está com 34 anos. O Nirley ganha 8 mil por mês e 96 mil por ano. Ele veio do Brasil de Pelotas em 2019. Atualmente ele está com 33 anos. O Adrian ganha aproximadamente 5 mil por mês e 60 mil por ano. No momento, ele está com 21 anos. O Vinícius Simon ganha 7 mil por mês e 84 mil por ano. Ele chegou em 2018 vindo do Piracicaba. No momento, ele está com 35 anos. O Rafael ganha 9 mil por mês e 96 mil por ano. Ele veio do Hércílio Luz Futebol Clube em 2022. No momento, ele está com 23 anos. O Matheus Mascarenhas ganha 15 mil por mês e 180 mil por ano. Ele chegou em 2022 do Fluminense. Atualmente ele está com 23 anos. O Altemar ganha cerca de 7 mil por mês e 84 mil por ano. Ele chegou em 2022 da Juazeirense. Atualmente ele está com 32 anos. O Carlos Eduardo ganha cerca de 10 mil por mês e 120 mil por ano. Ele voltou de empréstimo recentemente do Barra FC e atualmente ele está com 21 anos. O Gustavo Cascardo ganha cerca de 13 mil por mês e 156 mil por ano. Ele chegou em 2022 do Botafogo e no momento ele está com 25 anos. O Rafael Vila ganha 11 mil por mês e 132 mil por ano. Ele veio do Esportivo Sergipe em 2016. No momento ele tem 33 anos. O Diego Lorenzi ganha 15 mil por mês e 180 mil por ano. Ele chegou em 2022 do Suphaburi, da Tailândia. Atualmente ele está com 32 anos. O Andrezinho ganha cerca de 4 mil por mês e 48 mil por ano. No momento ele tem 21 anos. O Gemerson ganha 13 mil por mês e 156 mil por ano. Ele veio emprestado pela Tombense em 2021 e irá ficar até 2022. No momento, ele está com 25 anos. O Everton Silva ganha 14 mil por mês e 168 mil por ano. Ele chegou em 2022 do CSA. Atualmente, ele está com 33 anos. O Danilo Pires ganha 12 mil por mês e 144 mil por ano. Ele chegou em 2019 vindo do Náutico. No momento, ele está com 30 anos. O Alisson ganha cerca de 9 mil por mês e 108 mil por ano. Ele veio do Boa Esporte de Minas Gerais em 2022. No momento, ele tem 26 anos. O Ítalo Melo ganha 15 mil por mês e 180 mil por ano. Ele chegou em 2021 vindo do CSA. Atualmente, ele está com 29 anos. O Everton Santos ganha cerca de 8 mil por mês e 96 mil por ano. Ele chegou em 2019 vindo do Água Santa. No momento, ele tem 35 anos. O Vinícius Barba ganha 9 mil por mês e 108 mil por ano. Ele veio do Manaus FC em 2021. No momento, ele está com 29 anos. O Edson Negueba ganha 7 mil por mês e 84 mil por ano. Ele chegou em 2022 vindo do Fortaleza B. Atualmente, ele está com 21 anos. O Álvaro ganha 15 mil por mês e 180 mil por ano. Ele veio do Matsumoto do Japão em 2021. Atualmente ele está com 28 anos. O Williams ganha 12 mil por mês e 144 mil por ano. Ele chegou em 2021 vindo do Cuiabá. Atualmente ele está com 33 anos.
O Renan Gorne ganha 17 mil por mês e 204 mil por ano. No momento, ele está com 26 anos e veio do Remo em 2022. O Vitão ganha 12 mil por mês e 144 mil por ano. Ele veio emprestado pelo América Mineiro para essa temporada de 2022. Atualmente, ele está com 22 anos. O Matheus Souza ganha 15 mil por mês e 180 mil por ano. Ele veio emprestado pelo Guarani para essa temporada de 2022. No momento, ele está com 21 anos. O alemão também ganha cerca de 15 mil por mês e 180 mil por ano. Ele chegou em 2022 no Dudu Maringá. No momento, ele está com 33 anos. O Marquinhos ganha cerca de 13 mil por mês e 156 mil por ano. Ele veio emprestado pelo Boa Vista para essa temporada de 2022. Atualmente, ele está com 23 anos. O Gabriel Pieneri ganha 12 mil por mês e 144 mil por ano. Ele veio emprestado pelo Cuiabá para essa temporada de 2022. No momento, ele está com 21 anos. O Pedro Oliveira ganha 8 mil por mês e 96 mil por ano. Ele veio emprestado pelo Grêmio Prudente para essa temporada de 2022. Atualmente, ele está com 23 anos. O Adalto ganha 10 mil por mês e 120 mil por ano. Ele veio do Águia de Marabá em 2022. No momento, ele tem 27 anos. O Parrudo, jogador de 27 anos, ganha cerca de 12 mil por mês e 144 mil por ano. Ele veio emprestado pelo Maringá para essa temporada de 2022. O Neto ganha cerca de 9 mil por mês e 108 mil por ano. Ele veio da base do Confiança e subiu para o profissional em 2021. Atualmente, ele está com 22 anos. O Bruno Camilo ganha 15 mil por mês e 180 mil por ano. Ele veio emprestado pelo Juventude para essa temporada de 2022. Atualmente, ele está com 24 anos. O Roberto Baggio, jogador de 26 anos, ganha cerca de 15 mil por mês e 180 mil por ano. Ele chegou em 2022 do Bangu. O Raí ganha 12 mil por mês e 144 mil por ano. Ele veio emprestado pelo Fluminense para essa temporada de 2022. Atualmente, ele está com 22 anos. O Dudu ganha cerca de 10 mil por mês e 120 mil por ano. Ele chegou ao Confiança em 2022, vindo do Barra de Santa Catarina. Atualmente, ele está com 21 anos. Deixe aí nos comentários a sua opinião sobre o salário dos jogadores do Confiança. Também deixe o seu like e se inscreva no nosso canal. Até o próximo vídeo.